All right, hello again, friends. Shasta and I are back, but this time we've jumped up a few games. Shasta, which one are we on now? Are we on what? Hold on, 1, 2, 5? Bom, retornamos então com Metroid Fusion. Para quem tá chegando agora, Leaf aqui, dando continuidade a Retroton. Estamos quase aí nos finalmente, né? Basicamente, tivemos Metroid Zero Mission. Agora teremos Fusion, a M2R logo em seguida. E mais tarde, Super Mario All-Stars. Então, fiquem ligados. Ele basicamente agora vai jogar Metroid Fusion Any% no Memory Corruption. Arc System works in shows because those are so much fun. So, the wheel of fate is turning. Então, a dor, quem tá narrando sou eu mesmo. Capa. Gaming. Alright, yeah, this is Metroid Fusion from Nintendo Game Boy Advance. We skip a whole intro cutscene by just like software saying right as soon as we get to the dialogue here. Before I go and say what this game is about, let me explain. Vamos ver agora. Como que vai ser a speedrun dele? Pelo que eu me lembro bem, assim, o Metroid Fusion é bem linear, inclusive é criticado por alguns fãs justamente por conta disso. Então, que eu me lembro, tem dois skips aí bem relevantes. Mas fora isso, é basicamente movimentação. Ao contrário do Metroid Zero Mission, esse Metroid a Samus ela já começa com Power Grip. Bom, uma breve introdução sobre o Metroid Fusion. Basicamente, ele é o último Metroid em linha cronológica. E a Samus basicamente foi chamada para averiguar algumas anormalidades numa estação espacial. Ela acaba se deparando com essa criatura, essa gosma. Que é denominada como X ou X, como quiserem, e ela funciona basicamente como fugiu agora o nome do termo científico, mas ela procura um hospedeiro para controlar, basicamente. É como se fosse uma praga zumbi, isso. Então, basicamente, na intro do jogo, esse parasita, obrigado, Arthur, é um tipo de parasita, e esse parasita, ele infecta Samus logo no começo do jogo.
Basicamente, ele começa a tomar o controle ali da armadura da Samus. E os cientistas que ajudam a salvar a Samus, eles aplicam a vacina feita a partir do Metroid, porque o Metroid ele é o predador natural desse parasita X. Então, basicamente, a Samus ela pode encostar em qualquer parasita X agora. Ela tá imune, ela tá vacinada. Vocês já se vacinaram, galera? Se vacinem, é importante. Então, a Samus tá vacinada aí contra o parasita. E, inclusive, o parasita agora tem a propriedade de recarregar a vida dela, tá? Basicamente, o parasita amarelo que a gente vai ver por aí. E o parasita verde recarrega munição. Então, basicamente, tá tudo tomado, todos os inimigos, toda forma de vida dessa estação tá tomada aí pelo parasita, tá tomada pelo X. E basicamente é assim que o jogo vai. O X, basicamente, quando ele sai de quando o hospedeiro morre e ele sai de um hospedeiro, ele procura outro hospedeiro automaticamente. Como a gente pôde ver ali, né? Ele fica no meio da sala ali procurando alguma forma de vida. Primeiro é tanque do jogo, vamos ver se ele vai pegar o tanque no teto. Não pegou. Exato, a roupa dela. Essa armadura dela é basicamente uma mistura da armadura antiga. Com a Zero Switch, né? Basicamente, a armadura dela derreteu em cima da Zero Switch e as duas coisas viraram uma só. Então, por isso que é meio amarelado da Power Switch e é meio azul da Zero Switch, é uma mistura das duas. Exatamente, Arthur, a gente já vai falar disso. Esse jogo é muito interessante pela história por trás dele também, não só pela jogabilidade, pelo gameplay em si, né? Mas muito da importância dele tá na história também. Exatamente, é como se fosse um simbionte. Pegou mais um míssil ali para auxiliar. Eu confesso que eu não tenho noção da munição necessária para zerar. Mas basicamente, já que ele pega charge, ele não precisa de muita coisa. E temos uma segunda Samus. Hey Shasta, didn't I just go down that elevator? I don't think you did. I think you came through that wall. Oh my god, what the... O mais engraçado é como que o Master ele demonstra surpresa. What happened to you? I left the door open. Como se fosse realmente a primeira vez que ele tá jogando o jogo. Muito bom. What the heck? What is that? That's... Okay, well, então, Holy Freeze, no Memory Corruption é basicamente, sim, é abusar de glitches muito pesados, né, pra corromper o jogo. No Memory Corruption ou No Major Glitches significa basicamente que ele vai jogar se movimentando mais do que bugando o jogo, mais do que fazendo glitch ou qualquer outra coisa. A estação, ela tem um sistema ali de 4 fechaduras, azul é nível 1, verde nível 2, amarelo nível 3 e vermelho nível 4. Tem essas trancas aí por conta do o sistema de segurança da nave, né? E como ela tá tomada pelo X,
Basicamente, todas as trancas foram acionadas para que o X não se espalhe mais do que já se espalhou, né? Outra mecânica desse jogo também é que vocês viram aí que no Zero Mission a Samus ela morfa em cima de uma estátua de Shouzo e a estátua mostra pra ela o objetivo. No Fusion agora é um computador que passa os objetivos pra Samus. Então basicamente o objetivo que ele tá completando agora é limpar os dutos de ventilação desse bichinho aí que tá basicamente disseminando o X aí, né? São 5 dutos, se eu não me engano. Exatamente, as trancas aí na estação é como se fosse o lockdown, realmente. Não parei pra fazer essa analogia. Muito bom. Mas é aquela coisa, né? Se todo mundo tivesse tomado a vacina de Metroid, não precisaria de lockdown. Estaria todo mundo protegido contra o X aí. Eu corro Metroid Zero Mission e corro Super Metroid atualmente. Falando de Metroid apenas, né? Se você tomar vacina de Metroid, você vira jacaré, acaba. Eu diria que tu vira Shouzo, mas tudo bem. Na real, assim, já que eu tava falando do mangá mais cedo, né? Inclusive, pra quem gosta de Metroid, eu aconselho muito a procurar esse mangá online aí pra ler, escaneado. A Samus, ela tem... Vocês vão ver que a Samus, ela tem meio DNA humano, meio DNA Shouzo, e agora meio DNA Metroid também, né? A Samus é uma mutante, no real sentido da palavra aí. Ok, se eu não me engano, agora esse é o último duto de ventilação que ele precisa limpar. Vamos ver. Ok, concluiu a tarefa. Então, Adurt, pelo menos os mangás que eu li contam apenas uma história antes do jogo, antes do primeiro jogo, tá? Não lembro agora se tem mangá adicional a isso. Also, Dan, this game really came out in the same day as Metroid Prime. What the heck? That's awesome. Yeah, I think no, Metroid Prime wasn't launched. Mas é legalzinho pra saber a origem da Samus, né? Como que ela se tornou uma caçadora de recompensas? Sobre o tempo também que ela trabalhou na pra Federação Galáctica. Godlike, I love that game. Oh, the Prime games are amazing. They're so good. Alright, so we've cleared out the atmospheric stabilizers. And we still don't know what exactly is going on, but the computer's like, hey, the X are gathering in Sector 2, so go. Inclusive, nesse game aí, ela confirma, né, mais uma vez, a sujeira que é a Federação. Totalmente corrupta, totalmente. Both Prime and Prime 2 are incredibly broken games and they're very fun and I really want to learn to speedrun both.
They're both very good speedruns and very good video games in general. Bom, even for casual. Ela chegou agora no setor 2. Basicamente, agora o computador tá falando sobre aquela outra Samus que apareceu e danificou o elevador principal. Que basicamente. Eu havia dito que no começo do jogo a Samus foi infectada pelo parasita antes de tomar a vacina. Parte da armadura dela derreteu e, assim, a outra parte que caiu, eles simplesmente, cientistas, simplesmente pegaram aquelas partes danificadas de armadura, colocaram na caixa de papelão, sabe? E jogaram fora. Só que o que que acontece? Tinha X ali, então o X que tava ali tava vivo ainda na armadura da Samus, e ele conseguiu criar uma duplicata, é uma das características do X aí, né? Ele quando se aglomera em grandes quantidades aí, ele consegue pegar as características de um ser que ele já parasitou e consegue replicar. No caso, ele replicou a Samus. Só que o perigo é que ele replicou a Samus em seu poder total, ou seja, com Screw Attack, com Ice Beam e tudo mais. Então, a Samus X é uma Samus tunada. Totalmente OP. Diferente da nossa Samus atual. E essa é uma das mecânicas interessantes desse jogo também, né? Basicamente tem um inimigo rondando aí a base. Um inimigo que a gente não é capaz de derrotar por enquanto. Então é melhor a gente evitar. Bom, o Metroid Master, ele ativou a primeira trava de segurança. Quer dizer, desativou, né? Então as portas azuis agora estão liberadas. Vai seguindo agora. Matando os crabs vermelhos. Now the quick way to kill those is with a fully charged charge shot. Unfortunately, my timing was just that bit off. Mas me digam aí, galera, qual que é o Metroid favorito de vocês? Vou até colocar um. I should be good though for uma rotaçãozinha aí pra vocês interagirem. Yeah. Things can definitely spiral out of control right like that if you're not careful, to say the least. That's the Zoro was very mean. How did you clip through that thing? What the heck? I don't know. That was strange. Na real, eu não posso fazer isso aqui não, porque isso aqui vai gerar premiação em moedas. Deixa quieto. Eu acho que não tem como fazer uma enquete aqui não, né? Tipo. Não uma aposta premiada em bits. Em bits não, em moedas, mas só uma enquete. Acho que não tem como fazer não. Deixa eu ver aqui. Enquanto isso, ele vai entrar aí no primeiro. Na real, no segundo mini-chefe aí. Não sei os nomes dos mini-chefes aí, tá? Mas. É, realmente, o Poo, ele não premia, né? Bom, esse mini-boss aí é bem tranquilo. Você basicamente quer esperar ele vai pular bem rente a Samus ali. E aí, nesse momento, é o momento de mirar pra cima e atirar no bocão aberto dele. Foi bem tranquilo. Agora, o orbe de parasitas aí conseguiu pegar o upgrade, basicamente, pra quem sabe japonês aí já entendeu, mas pra quem não sabe, é o high jump.
High Jump que vai ajudar bastante aí. I don't remember. It must have been like 4, I want to say. It was like ridiculously lucky. It was not a whole lot, which surprised the crap out of me. Yeah, I know, right? Alright, so now we're actually coming up to the SAX. They're about to go over here and start being all weird and stuff and wanting to kill us, you know, typical SAX things. Agora é um momento tenso, né? Basicamente ele vai ficar paradinho ali porque ele não quer briga com aquela Samus. Aquela Samus, ela irrita meio tanque de energia, eu acho. Só que a questão é que ela tem Ice Beam, né? Então não é boa ideia brigar com ela. Até porque não tem como derrotar ela, então... Ali ou você morre, ou você foge bastante danificado, então é melhor evitar. If you're going for that for like world record and stuff, you can use some what's called SAF skip and just like kind of just jump around SAX's ice beams, which is very very tight to do. Vou deixar aí pra vocês a enquete. Qual seu Metroid favorito? If you fail it, you die, and that's the end of your run. So like 15 minutes, or like I guess in this case like 18 minutes into the run, like you can just have your run die if you mess up that one skip. Yeah. But thankfully, it's a marathon, so we're not doing that. And also, you should not do that ever in a marathon thing. Bom, yeah. Basicamente, o computador agora tá ordenando nós somos indicar, verificar, na real, distúrbios aí no setor 3. Basicamente é o setor Aqua. Acho que todo mundo já sabe o que a gente vai encontrar por lá, né? Fogo. Capa. So anyway, we're talking to our computer, it's like, hey, the X have infected this beast called Ceres, and also it's Vocês querem dizer aí se a Samus X fosse igual um Mr. X aí do Resident 2? Imagina isso. Aí ia ser da hora, hein? Só que não. We're just gonna dip our toes in, right? Just real quick, just take a little dip. Bom, pra vocês que não sabem japonês, tá? Vou dar uma pequena ajuda. O computador ali relatou pra Samus que nessa área existe uma criatura que os cientistas estavam pesquisando, alguma coisa assim, que é o tal do Ceres. Que ele é uma espécime bem valiosa, mas provavelmente ele já está infectado com X, então a Samus tem permissão para matar. Bom, ele tá quase chegando lá na real, passando aí por cima. Sim, o Fusion é de Game Boy Advance. Chegou aí no que deveria ser a carcaça do Ceres, né? GG. Foi o que ele disse. Só que nem tudo é tão fácil. Wait, why is the eye door there? Oh no. No beams, let's go. Nice. All right, so we actually are fine, Ceres. E basicamente agora é o Ceres vindo aí na velocidade da luz. Ele fica muito veloz quando ele recebe dano. Like I said earlier, if you put your entire charge inside any like enemy, it'll do like a lot of damage. No exception for Ceres there. Bom, e se ele fica muito veloz, né, já é de se esperar qual que vai ser o upgrade que ele vai dar depois de morrer, né? Exatamente, Spring Ball. Só que não.
happens. Like, it's hard. It's hard. Ok, já tá... Já escureceu bastante. Eu acho que mais um ou dois tiros aí ele... Já... Ok, foi só mais um tiro mesmo. Já vai virar o orb. Cada orb que vem, de X que vem é mais forte que o anterior, então esse aí já precisa de 4 tiros, o próximo vai precisar de 5 e assim por diante. It's fine. So a sweet spot, by the way, is when you destroy the X parasite on the like around or like on the part where it spawns, essentially. Right. Like after you defeat it. Another cool trick here. Low height shine spark. Vai ter que fazer alguns truques meio que obrigatórios agora com a Speed Booster pra conseguir prosseguir. Basicamente a água aí tá dando dano, né? Por causa da fiação que tá mergulhada ali com a eletricidade. Bom, ela não vai desligar a eletricidade, mas ela vai resolver esse problema da inundação aí, basicamente. Ok, passa muito bem ali por baixo. Manteve Speed Booster. Algumas salas, elas têm essa mecânica de você ter que derrotar todos os inimigos do jogo, da sala. E alguns inimigos, eles meio que ficam no plano de fundo, então a Samus tem que liberar um parasita para ele infectar esse inimigo que está no plano de fundo e esse inimigo se tornar tangível. Let loose. Yeah, I think that's the best way to do it. Bom, basicamente agora o computador tá dizendo aí que Samus X tá fazendo estragos aí no setor 3. Yeah, the way you do it there is probably the best way, because you get like a little more leeway too. Because you're like on the ground immediately where you need to be, but then they can just start doing the shine sparker afterwards. Yep. Also, for now, exatamente, o estagiário deixou o fio. Encapado. Deixa eu ver como é que tá a votação aqui. Nenhuma surpresa, na real. Super Metroid realmente é o xodó aí da franquia. Inigualável. Metroid Fusion 3, Metroid Prime Zero, Metroid Zero Mission 2 e Metroid ADRM 1. Basicamente reforçando aí a preferência por jogos 2 e 2.5D, né, ou terceira pessoa. O Prime não é uma trilogia ruim, o Prime, mas eu acho que quando a gente coloca ele lado a lado com jogos 2D, os fãs preferem os jogos 2D. Mas o Prime é um jogaço, tá? Não subestimem o Prime, nunca, nunca. É muito bom. Agora ele vai liberar a trava nível 2. Also, we let all the X-parasites in. Well done. Like I mentioned earlier, every time you unlock a new set of doors. Ok, passou ele por baixo do gárgulo sem problema, vai carregar esse Speed Booster pra descer. O que ele vai fazer com esse Speed Booster? Não entendi por que ele fez isso. Ok, ele errou mesmo. Agora sim ele fez certo. Vai subir. A gente já consegue perceber que essa área já foi bem danificada.
And what that would have allowed me to do was to move into the next room and shine spark up that shaft, which saves a little bit of time. Also, hi, Bob. Bye, Bob. It's a very tight window to be able to get that. I think it's only Metroid like, Prime Corruption like Brasil Edition. I want to say it's pretty tight. Ia ser da hora. E ficar um pouquinho mais realista, né? Capa. Bom, agora a Samus acabou de pegar o upgrade para os mísseis, que seriam aí os super mísseis, né? We got our super missiles, and oh my goodness, are they gonna be satisfying once we get to use them? Yep. Não é um item à parte. É basicamente reforçou o poder dos mísseis ali mesmo. E agora, terceiro mini chefe aí, que é o Box. O Box, ele realmente, como vocês percebem aí, ele já vai até se retirando. Ele não é um X aí, tá? Não nessa parte. Ele realmente é um dispositivo de segurança da estação, que identificou aí a Samus como uma ameaça e tudo mais. Só que ele só errou qual Samus que era, né? Ele acabou atacando a gente. Mas bem tranquilo ali. Não apresenta nenhuma ameaça real. The side hoppers hurt a lot, much like the side hoppers in Ridley and Zero Mission. Everything that just jumps around to the side hurts. Okay, vai pegar agora a próxima quest. Vamos ver. Does that allow you to get through the one of the barriers in Sector 6? Setor 5. Setor 6 Nox. Acho que agora ele vai pro. Ele vai pro Nox. Setor Noturno. Pro setor 5, se não me engano, ele tem que ter vária. Ok, o computador agora tá recebendo uma mensagem externa aí. Ok, cool. And now we have a mysterious figure. Uma mensagem misteriosa. Basicamente, esse diálogo aí, a pessoa que contatou o computador, basicamente perguntou, né, pra inteligência artificial do computador ali se a Samus tá desconfiando de alguma coisa. Então você já percebe que algo errado não tá certo. Tem sujeira nesse jogo aí, queria falar, não. Mas talvez devesse se chamar Metroid Fusion Corruption. Só uma sugestão. Capa. Bom, basicamente agora o computador tá falando pra Samus sobre um novo tipo de parasita, tá? É um parasita que... Bom, esse parasita azul, ele tá vindo do setor 5, que é um setor de gelo. Então esses parasitas estão numa temperatura baixíssima, tá? E a Samus é totalmente vulnerável a eles, por enquanto. Para ter alguma chance contra esses parasitas, a Samus ela precisa da vária. E pra lembrar, muita gente associa a vária à proteção contra calor, só que não. A vária, em sua descrição, diz que ela protege contra temperaturas extremas, então não só calor, mas o frio também. Quase que ele morre ali, 32 de energia, perigoso. O gelo dá muito dano nela ainda. Pegou o tanque ali, nossa, o tanque que ele precisava. Tá safe agora. Bom, mais uma sessão. Mais uma sessão Metroid X. Samus X agora, né? Chame a Samus de Metroid capa. Bom. A Samus
A nossa Samus não tem Power Bombs ainda, então a gente tem que contar com a ajudinha da Samus X. Ok, ele agrou a Samus. E agora começa uma pequena sessão de perseguição aí. Ele não quer brincar, senão é bem fácil dele morrer, tá? Se ele brincar muito ali. Ok. E agora mais uma descoberta. A Samus iria pegar um upgrade ali nessa sala. Só que o X pegou o upgrade da Samus ali. Então, ok, né? Ladrãozinho. Ok, foi bem tranquilo, bem fácil esse chefe aí. Basicamente, ele tem aqueles orbs que ficam ao redor do núcleo protegendo, mas você pode ignorar e atacar o núcleo diretamente pra poupar tempo. E agora sim, várias suítes. Basicamente, isso vai tornar possível agora coletar os parasitas azuis sem levar dano. Eles vão de encontro a Samus querendo causar algum dano, mas a Samus está protegida agora. Acabou de pegar a várias suíte ali da coleção outono-inverno. Tá protegida contra o frio aí, tá bem safe. Agora os parasitas gelados recuperam a energia dela. Então, Notzinho, eu nunca pensei por esse lado, cara. Mas sim, poderia ser. Poderia ser sim nesse sentido da palavra. Então, Midas, você fala sobre o Metroid Dread? O Metroid Dread é uma lenda, tá? A Nintendo nunca confirmou ele, na real. Então eu acho que não, cara. Eu acho que é só mito mesmo. Basicamente o computador tá conversando com a Samus aí, trocando uma ideia com ela. O computador se demonstrou surpreso aí com a habilidade do X de, além de parasitar seres vivos, o X também foi capaz de recolher dados, né? O X absorveu ali o upgrade da Varia Switch, então é mais assustador ainda, né? O bichinho ali tem potencial pra dominar o universo todo se deixar. É uma verdadeira pandemia de X aí. Capa. Yeah, we're actually into the final sector we have not explored yet, Sector 5. Arc, aka Arctic. They got like three letter abbreviations for every sector, and this one is Arc. They all just describe exactly what it is. Faz sentido, Sassini. Faz sentido, cara. Sector 2, Tro, is tropical. Realmente tem muita inspiração em Alien. Well, not muita mesmo. You know, yeah. That sort of thing. I was supposed to shine spark into that enemy and break the little block. Então JP, você tá falando da armadura atual? Com Varia? Eu também não acho bonita não, cara. Eu prefiro a armadura que ela tava usando no começo do jogo, sem Varia, mais azulzinha. Essa eu acho meio meio tensa também. Right, Sector 5 is a lot of movement in general, and there's also some luck with some of the enemy placements, like for instance that Zoomer there a second ago. You can also troll you on the way down here as well.
Which thankfully did not happen, because you got a little bit more leeway, which helped out a lot in this case. Fico aí imaginando como seria se tivesse uma área de gelo no Super Metroid. Ia ser muito foda, faltou realmente. Yeah, they're over here and lock the level 3 doors, by the way. That's the only way you can get to the day room in Sector 5. Yeah, so okay, acabou de liberar aí a trava de nível 3. Portas amarelas estão abertas agora. Yeah, we got calmed down just for like half an hour or so. Unlocking these. Sobre as travas, o computador não gosta do fato da Samus estar liberando essas travas aí. Mas o computador reconhece que é necessário pra progressão, né? Então, meio que... É aquele... Aquela faca de dois gumes. Pra acessar a área de dados, que a Samus está agora, ela precisa liberar as travas, só que liberando as travas, o X infecta mais áreas. Então, aquela coisa. Não lembro qual upgrade é esse, na real, eu não vou mentir pra vocês, tem japonês o jogo, então vou ficar devendo aí. Vou esperar ela usar pra ver o upgrade. Ok, o upgrade é do míssil de gelo. Belo achado. Sim, a Samus, ela não tem Ice Beam aí, então ela depende dos mísseis de gelo. Which is not what you want. So it's kind of a downgrade because instead of just going through him with one, you have to go through him with two now. Or charge beam shots. Yeah, so now we're gonna use a lot more charge beam to get through enemies instead of missiles. Yeah, a Samus X ela não seria tão amedrontadora se você tivesse a possibilidade de congelar ela, né? Então. A Samus X. Se bem que tem como congelar sim, se não me engano, com o tiro de míssil. Com certeza. Bom, tem um bichinho passando ali atrás. Daqui a pouco vocês vão conhecer ele. Bom, vai acontecer uma coisa bem curiosa agora. Um sinal de alerta foi emitido aí. Basicamente... tem algum Parasita X aí ferrando aí com o Setor 3, tá? Setor 3 aí... tá com um sistema de refrigeração ferrado. Então... Basicamente, a Samus ela tem um tempo aí de 6 minutos para chegar lá e resolver o problema antes que a estação inteira se derreta por causa do calor excessivo. Ainda bem que ela já tem várias, né? Ainda bem. Ah, valeu aí pela informação, JP. O míssil realmente congela a Samus X, só que ela descongela muito rápido. I see that, Magoo. Yeah, this whole space station is gonna melt down unless we get there in time. Yeah, I gotta save the doggo from the reactor. Yeah. Bom, agora ele vai descer. I don't know, man. I'm gonna try either way. Seguir para a esquerda, e dá para perceber que a área está extremamente quente. Sem Varia, ele não estaria vivo aí. Do actually matter of where in Samus's arm swing when she's on the ladder is. Ok, tá utilizando bem aí o míssil de gelo pra conseguir passar pelos gárgulas. Tá quase já chegando no coração do problema. E próxima sala. Na real. Oh, you can get it. I was about to mention, you can actually fire three missiles into this room and freeze one enemy. It'll allow you to jump up here a little faster.
Na verdade, é um cientista que tá ali ferrando tudo, só que não. O... Basicamente, o X ali, ele... Ele pegou o... Ele se transformou no cientista ali, infectou o cientista na real, né, e pegou o conhecimento dele também pra operar aquela... operar o setor de refrigeração. Bom, basicamente a Samus pegou agora o Spacer Beam. Não, o Nightmare é mais pra frente. Emergency and RIP. The doggo is saved. We did it. Então, JP, a questão é que o... tem um computador falando o que tu tem que fazer, entendeu? Tipo, se tu quiser fazer outra área antes, não tem como, basicamente. Bom, a gente tá falando aí de... Tá comparando com Super Metroid, né? Super Metroid que não é nada linear. Você tem várias opções de rota. Mesmo sem glitch, dá pra fazer muita rota diferente. Só com o que tem no jogo mesmo. Amor, me ajuda aí. O Metroid Prime, ele foi lançado com Zero Mission ou com Fusion? Com Fusion, né? Então, o Zero Mission saiu depois. Então não tinha o Zero Mission ainda pra comparação. Zero Mission veio posterior. Okay, so we're back out of sector 3. The computer's like, "Hey, I see biosigns here on the habitation deck." Bom, situação normalizada, eu acho que agora ele vai pro setor 4 ou 5. Ele vai. Ah, não, agora ele vai. OK, na verdade o computador basicamente diz aí que conseguiu consertar o elevador central que a Samus X tinha danificado no começo do jogo. E basicamente assim como a Samus encontrou aquele cientista que tinha sido infectado, né, pelo parasita, ela vai subir ali agora e vai verificar se tem mais sobreviventes do incidente aí na estação. Basicamente a missão dela agora é subir ali e procurar por vida. Vida humana, no caso. O Samus Returns eu não cheguei a jogar. Então, não sou capaz de opinar. We have to save the animals. It is required. We gotta do the thing. We cannot advance the game otherwise. And personally, I'm cool with that. Because animals, high opinion, are pretty dope. Yeah, they teach us cool stuff. Usou os gárgulos aí como escada. True. Ali já deu pra ver um pequeno... In general. Um pequeno conhecido, né? Got it. Um grande velho amigo ali. E agora a Samus vai liberar aí os sobreviventes dessa estação, que basicamente são os Etekuns e o Dakora. E o ovinho do Dakora, quem lembra aí do Super Metroid, que o Dakora tinha um ovinho no ninho chocando, né? Então, enfim, são os animais do Super Metroid. Eles sobreviveram. Se você foi um bom jogador, eles sobreviveram. E, bom, pode ser que eles retribuam um favor aí, né? Vamos ver. Mas, basicamente, esse diálogo agora do elevador foi a Samus lembrando que já havia essas criaturas em Zebes antes, né? No Super Metroid. E que essas criaturas
outrora ajudaram ela a descobrir sobre um potencial que ela não sabia que tinha, né? Basicamente a referência ao Wall Jump e ao Shiny Spark. Os mamacos, mamaquinhos. Exatamente, assim, e se você pegou PB, eles morreram. Now there are enemies that are resisting your current weapon, so we're gonna go ahead and download power bombs. Also, I'm gonna detour for a missile tank. Helps out. So really helps out the run. Yeah. So the only data room that is still like not destroyed or blocked is Sector 5. So we're gonna go visit Sector 5. A second. É realmente interessante como que diferente do Super Metroid, right? Por exemplo. No Fusion, os mísseis têm muita importância, né? A gente percebe o Master perdendo algum tempinho aí pra coletar alguns mísseis. Eu tive a sorte de jogar... Eu tenho console com o jogo, mas eu tive a sorte de jogar na infância também, no próprio console. É uma experiência realmente mágica zerar pela primeira vez. Todos os Metroids, na real, mas acho que o Super Metroid tem um key a mais. Mais uma vez o cachorrinho passou ali no fundo, né? Puderam ver. Bichinho de estimação da Samus. Ok, upgrades agora para Power Bombs. Power Bombs mid-game. It's great. I love the noise things make. Super Metroid Power Bomb vem early game. No Fusion mid game. E no Zero Mission / Other M end game, end. Wall jumps? Okay, there we go. I think you're a little bit too low that time. Yeah, for some reason I just... Mas é bem relevante aí. Grande parte do poder de destruição da Samus tá na Power Bomb. Accidentally shot out a block that I was not supposed to shoot, so kind of messed up my placement a little bit. It happens. Pô, Sansine, aí não, cara. Porra. Ajuda aí, né, chegado. Tu entendeu. Tu entendeu o que eu quis dizer. Super Metroid Ki. Ki. Bom. A Samus foi apenas pra pegar o upgrade das Power Bombs. Agora ela volta pro setor 1 ou 2 agora, se não me engano. Na verdade não. Na verdade ela vai voltar pra nave. Real quickly, answer this question from chat. Have us memory corruption? About 50 minutes, if I recall. You essentially go through sector. You go through like. Tem algo muito, muito relevante acontecendo na nave agora. Something. I don't know entirely how it works, but you kind of just like trick the game into thinking. Basicamente, a Samus teve que sair ali pela meiuca do elevador, porque bom, a energia acabou. Agora ela vai enfrentar o Ridley aí. Só que não. Basicamente o Ridley tava... Aquela ali era só a casca, só a estatueta. O Ridley basicamente
foi congelado e tomado por, pelo parasita ali. Para se tornar algo muito pior e mais feio. E que sabe berrar, e que berra muito. Vocês vão descobrir em breve. Ok, a Samus agora vai ter uma, um bate-papo aí com inteligência artificial aí, computador central, de dentro da nave dela mesmo, que faz sentido. E basicamente a nave relata a visita ali de velhos amigos, né? Os animais foram se alojar ali na nave da Samus. Dessa vez, não tem como, né? Não tem como matar os animais agora. Eles já estão na nave, já estão sabendo já. Não tem como ir embora e deixar eles pra trás agora. Sem churrasco. Maybe. You know, just maybe. There's always space pirates down here you gotta worry about too. So we're gonna worry about them just a little bit. Okay, we're just gonna destroy them. Basicamente agora ele tá chegando num chefe bem chatinho. Eu pelo menos tive muita dificuldade nas primeiras vezes que eu joguei esse jogo. Mas basicamente é a aranha maluca aí. Nossa, ele já deu muito dano, aparentemente. Ou não. Ok. Esse chefe, ele te agarra ali, parece que ele tá sendo querendo ser agarrado de propósito. Não sei se ele tá querendo manipular a posição da aranha ali pra causar mais dano, alguma coisa assim. Ou se é simplesmente mais rápido deixar ela te agarrar do que ela completar o movimento inteiro, né? Talvez seja isso, faz mais sentido. Agora ela vai perder as pernas. Fica só a cabeça agora cuspindo uma coisa que eu não sei o que, que é, não tem sentido nenhum. Mas basicamente, essa aranha ela só não cai por causa do Space Jump que ela tem, né? Que inclusive é a habilidade que ela vai deixar aí pra Samus. Depois do Orb, logicamente. E Space Jump. Sim, o Fusion é o último da linha cronológica. Então, Lucas, é o único jogo em que o Shiny Spark machuca Samus é no Super Metroid, que eu me lembro, tá? Eu acho que isso é exclusividade do Super Metroid. Wait just a little bit every time you space jump. Yeah, it was the hardest thing to time growing up. Bom, teremos agora mais um encontro com a Samus X. Alright, now we're gonna have another encounter with the Sax. I swear this was like the scariest thing. Basicamente, realmente ele consegue congelar ali com o míssil, então isso deixa as coisas um pouco. Um pouquinho mais tranquilas. This part took me forever as a kid. Errou o míssil ali. Mas conseguiu. Conseguiu passar sem levar tiro. Foi por pouco, na real. Bom, Samus está quase chegando agora no Spot Spawn. Spot Spawn aí é o chefe que guarda a plasma.
Yeah, Notori is the only boss in the game that can be hurt with power bombs, essentially. Oh, let's go for the missile strats. Ooh. You either just spam missiles on Notori a bit and like place power bombs as well too, or you can at least charge beam and shoot and like hurt that way too. Well, also like. Engraçado como well. Que em todo Metroid existe um chefe spot spawn, né? Na verdade, eu sei aí do Super Metroid, Zero Mission e Fusion. Agora, no Prime eu não tenho certeza. Ah, no DRM também tem. No DRM também tem o Spore. E no Samus Returns eu também não tenho certeza. They love to troll you sometimes. Mas tá aí, Plasma Beam, com capacidade aí pra atravessar inimigos, tá muito dano realmente. So now we get the Plasma Beam, which is a very cool beam for the reason that it does damage for every frame that it's in an enemy. Which makes for very useful strats later. It also has the absolute best sound in the game. I love the way Plasma Beam sounds in general in this game. It's so nice. Alright. So, Vai seguindo agora pra pegar mais uma quest. Hey, you got your Plasma Beam back? Okay, don't fight the O computador sempre fica surpreso com alguns upgrades que a Samus pega. Tipo, caramba, tu obteu a plasma? Isso nem tava nos planos e tal. Porque, tipo, basicamente, ela obteve não através de dados, né? O que poderia estar ao controle aí do computador, mas obteve através de outras formas de vida. Now we're going over to Sector 5 again. You gotta see what's going on, like why that big Shao was there a little bit ago. Oh yeah. Alright, so Bom, apparently all this damage is... Para quem perguntou do Nightmare, agora é o momento. ...that can manipulate gravity. Yeah, Nightmare is very scary to say the least. É o chefe mais bonito do jogo. Oh, I got it. Bom, a gente pode ver que ele já causou um estrago bom aí na área 5. Use it and we go through like 5 or 6 rooms one shine spark. Pretty sure it's 5. Also, that is the first time I've actually gotten that shine spark from the ground. Like that is actually like very difficult to time. Nice. Aquele momento sofrido, né, em que a Samus tá embaixo d'água sem ter gravity. Yeah, ideally you want to like make it so these space pirates don't fire at you, but and you fire at them first. But it's like part of the time because they're a bit random where they are. Basically, guys, be like Han Solo, always shoot first. Vamos ver se ele vai pegar o wet tank que fica escondido ali em cima. Não. E agora sim. Olha só, que chefe lindo, que chefe maravilhoso. Só que ele não demonstrou sua verdadeira beleza ainda. Agora ele tá usando a gravity, basicamente... A Samus, se ela dá tiros de míssil, o míssil cai. Agora ele já, a Samus já conseguiu destruir o centro de gravidade dele, né? Olha que chefe lindo, gente. Para que não dá vontade de beijar um chefe desse. Olha. Só que não, né, gente? Por favor. Still worked.
O Nightmare, eu lembro do Nightmare no... No... Other M, Prime 1. Tem Prime 1, não tem? Nightmare. Now, finally, we can get rid of the mustard. Não, então tô confundindo. Confundi aqui, mas... Delicious. No Other M é certeza que tem. Exatamente, Sansine. Smucker's grape jelly suit. Ele aparece no Other M. Shoutouts to Smucker's. Alright, I'm gonna shine Smucker across here. Smucker's the sponsor of the stream. Shot at me, that's fine. And we're getting our speed booster here, and hey, look, we're in Sector 4. Bom, para quem é fã de Super Metroid, no Other M aparece o Phantom também, tá? Para quem conhece Super Metroid aí. Put his power bomb right there so we can explode those missile blocks. Then we're gonna destroy some bomb blocks with a speed booster instead, because it's a bit faster. Let's see if we can do it. Nice. Just make our way just all the way through a sector as fast as we can. Também acho, Onyx, eu tenho ele aqui no Wii. Já zerei algumas vezes. Não 100%, mas... We're advised by Abnadu, it just happened to mas... like that, you know? Cara, eu acho que... Eu gosto de jogar ele com o emote. Antes de ter o Wii, eu já tinha jogado ele no emulador. E é legal ainda, mas com o emote a experiência é bem melhor. Porque ele tem aquela mecânica de você... geralmente você joga com o emote na... Na horizontal. E aí quando você mira o emote na tela, a Samus ela troca pra primeira pessoa e ativa mísseis. Eu acho bem da hora essa mecânica. Right here we're actually supposed to take use speed booster to take a little bomb path, but we're doing this time in reverse. Sim, Nix, mas eu não animei de verdade a fazer um 100% sem guia, sabe? Sim, o Thanos é bem tranquilo, tá? De achar aí. Não posso falar site nem nada, mas sim, tu acha. I would actually still call it an upgrade, honestly. Yeah. It's not the most useful thing in the world, but like, it's got its uses. It's cool looking too. Bom, it looks very cool. Agora a Samus ali pegou mais um upgrade, que é a difusão de míssil. Basicamente, é a expansão desse efeito congelante do míssil, né? Meio que cria uma aura em volta da explosão do míssil, de onde que ele pega. Disappears eventually. Yep. It's not too useful in general, but it's useful for a few rooms. But yep. It's just like every game, just like every upgrade in the game, you do have to get it regardless. Yeah. If you happen to skip that one, it's actually a cool Easter egg that happens, which I love. Yeah, one of these days I'll have that as like a donation incentive for a marathon. I will learn that Shine Spark soon. So, anyway, the computer's like, hey, do you remember that security robot? Não, o Nightmare tu enfrenta antes, cara. Shasta, you remember. Se eu não me engano. Who? Só o Phantom que você enfrenta no final. Apparently, he's had too much Doritos and Mountain Dew and, like, too much X-Parasite. So, now he's in Xbox, and we gotta go give it the Red Ring of Death. Exactly. That's what we call him Xbox, because... Infected by X-Parasite, makes sense. Yep. Other M é bem da hora, bem da horinha mesmo. Recomendo pra quem nunca jogou. Found a much more dangerous venue. So, we're off to go meet. Os melhores jogos aí de Nintendo Wii, com certeza.
so glad that puffer was not completely in the way. Those puffer enemies are like the big boss of Sector 6 because they just deal so much damage. Bom, então basicamente a nave, o computador, aliás, pediu pra Samus voltar aí pro setor noturno. They explode. Yeah. They're not nice. Mas pediu pra Samus se ater apenas a missão, pra ela não explorar nada além do objetivo. Bom, porém é um jogo de exploração, né? Então, já sabe. A Samus acabou de chegar no lugar onde que ela basicamente não deveria estar. Vocês já vão entender o porquê. E com isso, um alarme foi acionado aí, e um velho amigo veio nos visitar, sim, é o Box. O Box veio defender essa área aí, que Samus não pode descobrir os segredinhos que tem nessa área. Porém, o Box agora, ele tá diferente da outra vez aí, ele tá infectado aí, porque agora tá... Tá só o cérebro, né? Capa. Bom. Entrou na forma de orbe já. É engraçado porque eu lembro que na época que eu joguei foi necessário pelo menos o dobro de tiro aí pra matar o Box. Eu achei que ele matou muito rápido. Mas tá valendo. Acabou de pegar o Wave Beam. E com o Wave Beam agora ele pode... voltar para aquele portãozinho ali que ele tinha parado, né? Essa área com o Wave Beam agora ele pode acessar. Hey, look, we got authorization. Finally happened. Basicamente, o que tem nessa estação, o que a Federação estava mantendo em segredo. É um criador de Metroids aí, olha só. Da Larva, do Beta, do Alpha, o Gamma. Só faltou o Ômega aí e a Queen Metroid pra fechar a família. Basicamente agora é interessante, né? Porque a Samus X, ela não tá nem aí pra Samus. Não tá nem aí pra você. Ela tá mirando nos Metroids. Isso porque os Metroids... são... os Metroids são... predador natural do parasita, né? Então, os parasitas vão com tudo. O Metroid vai com tudo nos parasitas aí. Os parasitas tentam se defender do Metroid a todo custo. É até nesse jogo também que a gente descobre aí uma das importâncias do Metroid, né? Basicamente, sem os Metroids aí, pode ser que... parasita teria dominado o universo já. Samus is like the real Adam would have said the same thing, but he would have softened the blow and no compassion could exist in that computer. Well, duh, it's a computer. What do you expect? Anyway. Now we gotta get through the bomb part of Sector 1 now, which we couldn't access before. Bom, e agora Samus já saiu num setor completamente diferente aí. Que é o setor da galinha raivosa. O bicho chato. Vocês vão entender daqui a pouco. Oh, never mind. You can shoot like right at those blocks there. There are three missile blocks there you can shoot. That's just for later. And then this room right here with the golden pirates is very hard because they can only be shot from the back. So okay. Passou dos piratas dourados ali. Sem muitos problemas. E deixa eu atualizar aqui. A stream deles caiu.
Não é um problema com a Speed Game, pessoal. É um problema com streamer mesmo, tá? Basicamente, dropou ali. Não tem muito que possa ser feito. Vamos ver aí se ele consegue resolver pra gente. Estamos aguardando. Problemas com internet. Até parece que o cara tá no Brasil, né? Muito estranho isso. Mas sim, crashou, infelizmente. Cortaram a net do cara. Já vi que vai atrasar meu miojo hoje. Poxa, cara, mas Prime de DS é mó da hora. Capa. É, gente, infelizmente. Aguardar um pouquinho aí. Pois é, gente. Infelizmente. Sim, que... Opa, temos um mineiro aí entre nós. O Midas é mineiro aí, pelo visto. Semig é tenso mesmo, cara. É, exatamente. Bom, galera, a gente tem que aguardar, porque. Não só o Metroid Fusion, mas. É o mesmo runner que vai correr o Metroid OM2R, então. É, enfim. São dois eventos aí, né? Por conta do carinha. Deixa eu ver uma coisa aqui. Atualizar novamente. É, realmente fecharam o stream ali. Realmente fecharam o stream ali. Vamos ver se. Vamos aguardar um pouco. Ver se ele já volta com M2R ou se volta com Fusion. Ou se acontece alguma coisa feijoada. Mas vamos ficar no aguardo aí. Então, Ruber, a M2R derrubado pra sempre. Cara, nada que cai na internet fica derrubado pra sempre. Depois que cai na internet, já era, irmão. Já era. Comunicado oficial, stream cancelado ao vivo. problemas técnicos, exatamente. Mas a Speed Gaming tá fazendo apenas a restream, né? Então. A gente não tem muito o que fazer aqui agora. É basicamente verificar com o pessoal, com os gringos, se vão conseguir retomar ou se não. Vamos ver aí. Bom, na agenda, logo após o Metroid Fusion, teria o AM2R. Depois, para finalizar, Super Mario All-Stars. E com isso se daria o fim do evento, então vamos aguardar aí. Já estamos nas finalíssimas. Então, Arquiriax, não é tão simples assim, cara. O setup já tá feito aqui pro evento, entendeu? Então,
não é algo que possa ser feito num estalar de dedos. Queria uma gameplay casual enquanto o canal principal de Restream não volta. Na M2R eu lembro na época que tava quase 100% completo, dava pra chegar na Queen. Depois sai a notícia de que a Nintendo manda a carta de remoção do Metroid Remake. Entendi, cara. Eu não lembro quanto tempo depois, que foi 24 horas depois do lançamento, né? Bom, parece que tá sendo retomado aí. Ou não? Vamos ver. Ele voltou ali num. Na tela de save. É, ele tem um save com 3 Z-Tank. Não lembro. Vamos ver onde que volta. Ele tá relatando aqui que teve um surto de energia, né? A luz dele caiu. Então, não foi energia, galera. Não, quer dizer, não foi a internet. Foi realmente a luz. Foi a CEMIG, de fato, olha aí. Pelo que ele tá relatando aí, parece que ele vai voltar na nave. Vai ter que matar o boss da Space Jam de novo. Vai ter que. Enfim. Felizmente, perdeu um tempo relevante aí. Não sei se eles estão conversando sobre já adiantar o próximo chefe ou alguma coisa assim. Sim, o Ruben, a energia caiu. Ele tá ali com um tecladinho mecânico dele, digitando alguma coisa. Ah, vamos ver aí o que decidem. Pois é, Ronan. Acontece, cara. Independente de onde que o cara mora. Eu não sei de onde que ele é, tá, gente? Mas... enfim. Gente, nem sempre é uma... termo popular brasileiro. Apagão. Nem sempre é um apagão, né? Às vezes foi só um pico de energia, realmente. Mas é um pico que é o suficiente pra desligar o computador. É coisa de um segundo, mas... enfim. O computador não segura, né? Sim, o 33 é o game time. O real time agora já não importa mais, ele inclusive tá com o cronômetro parado ali, né? Manda avisar aí que Super Mario Bros. Vai atrasar. Isso é muito tenso quando acontece, porque tipo, não é culpa dele, não foi um erro dele, né, basicamente ele tá pagando aí por algo que ele não tinha muito controle. Dá uma desanimada, mas o evento segue. It spawns while firing you with his mouth open, and that's his weak spot, so... yeah. And that's gonna go down between 1 and 4 times. Ele basicamente vai repetir os threats aí. Ok, foi bem mais rápido agora o... a aranha. Pelo menos a primeira fase, né? It moves around randomly, and it moves around very quickly, so you have to kind of just react to where it goes. It's a... very skill intensive, it's very hard to react entirely, plus it drops a little, like, drops some garbage at you as well. Conseguiu aí mais uma vez.
bit or whatever. Já vai finalizar pra pegar a Space Jump. Não sei vocês, mas na época que eu joguei Fusion, eu passei mal nesse chefe aí. Segunda fase dele é bem caótica. But now we're going back over to the to sector 2 again. Get through a few vines before we get there. Yeah, some other stuff. Too much of space jumping. Now we have space jump from Yakuza. Vai seguindo agora de space jump, que auxilia bastante na movimentação. Yeah. Funny enough, like I kind of knew like okay, I like lost all hope with this with like getting my run back. I was like, "Oh, when I saw that my game was back into melee, com a Samus X. I was just like, okay, maybe the game will come back up and then melee. I'm like, oh, well. Aí já tem o setup ele de congelar, né? Deixar ela passar na frente. Da outra vez ele errou o míssil, errou de novo agora. Ok, parece até um replay, né? Agora ele tá. Tá a caminho de buscar a plasma. Mais uma vez aí o Spot Spawn. É esse o Metroid mais difícil em dano? Não entendi bem a pergunta. Basicamente... Seria que você precisa de uma maior quantidade de tanques pra zerar safe? Seria isso? Bom, se for isso... minha esposa tá comentando de Prime aqui. Prime eu não entendo muito, mas enfim... Por lá precisa de muito tanque também. Mas, bom, o que eu posso dizer sobre Metroid Fusion, não é a opinião de um runner, mas de um jogador casual, é que o que geralmente me pede é tanque mesmo, é a luta final, tá? Quem já jogou sabe que luta é essa. E eu não tenho setup pra fazer aquela luta, então eu vou no feeling mesmo. Mas grande parte do jogo dá pra fazer tranquila. As fugas aí na presença da Samus X são tranquilas também, apesar de não parecer. Metroid games as a kid, how many times did you play through them? A lot. I played through Zero Mission and Fusion a ton as a kid. And that's why I am speedrunning them as an adult, because, you know, I'm very, very familiar with them and just. Sim. They're just awesome. Nice. So much fun. Yeah, Fusion was my introduction to the series, other than Smash Bros. 64. And this was actually. Tô pensando aqui agora. Dos Metroids. 2D. Se uma pessoa que não é acostumada com jogos Metroid, né, jogos de plataforma Metroidvanias, qual Metroid 2D seria o mais fácil de concluir? Qual que seria o mais difícil? Eu tô tentando imaginar aqui que o Fusion pode ser que seja o mais fácil. O Zero Mission logo depois. Depois eu colocaria o Metroid 2, o Super Metroid e o Metroid 1.
Porque o Metroid 1 basicamente é um jogo de Nintendinho, né? Você tem que jogar no ritmo do jogo. Você tem que ser lento, você tem que ser meio retardado. Porque, tipo, a gente atualmente tá estamos muito acostumados a jogar jogos frenéticos, né? Então meio que quando a gente percebe o jogo um ritmo mais lento, o personagem e os inimigos se movimentando de forma mais travada, né? Por conta das limitações da época, a gente fica meio impaciente e acaba sendo mais difícil também. Acho que um Metroid 1 seria mais difícil. E depois no... tem espaço aí pra Super Metroid ou Metroid 2. Mas Fusion e Zero Mission com certeza são os mais tranquilos aí de finalizar. Por um novato. Não, o Other M é do Nintendo Wii. Tem... Não deve ter o DRM pra 3DS não, porque as mecânicas do DRM não permitem isso. O DRM realmente foi feito pra ser jogado no Wii. Aí ele vai dar só tiro de charge nessa primeira fase aí do Nightmare, porque uma a gravidade estava aumentada, os tiros de míssil iriam cair pro chão. Eu não lembro se foi Taz, mas eu tenho quase certeza que eu já vi alguém finalizando o Nightmare em apenas um round. Mas é o camarada que não conseguiu, ele teve que fazer dois. Nice, there we go. Minha esposa confirmou aqui que não é Taz. Realmente é possível ir para humanos. I wanna say it was around somewhere in the 110 range, I think. Então, MacOS, basicamente, tu pensa, cara, quanto tempo que você demora pra descobrir que tem que ficar na mão da estátua, ali antes da Gravity? Bom, quando você entra naquela sala, a porta se tranca, então, tu fica meio sem opção, tu tem que testar muita coisa, né? E não demora tanto pra você descobrir... esse tipo de coisa não. Que tipo... você provavelmente vai estourar algumas bombs, algumas power bombs. Se tiver X-Ray, vai usar X-Ray ali. E vai sobrar estátua só na sala. Então, agora sobre o tempo que você demora pra descobrir que tem que estourar uma power bomb no tubo, aí realmente tem que concordar. Realmente pode ser que as pessoas sofram ali pra descobrir isso. I think before the power surge, like, you're probably on pace for like around like a 120-ish. Pretty good. So about where my PB is. I think so, yeah. Yeah, we can break these speed booster blocks right here. Or those bomb blocks with speed booster, which is a thing you can do. Bom, eu zerei Super Metroid com 10 anos. Okay. No Super Nintendo. Eu demorei uma semana. Mais ou menos aí. Então, eu sofri, vocês já imaginam. Bom, mais uma vez, trava de segurança nível 4 liberada. A gente já sabe onde que isso vai dar, né? Hopefully not. Maybe the game just really does not want you to fight Ridley. Or your power, I guess. The powers that be. I don't know. Ow. Hello? Alright.
Então, Asvel, eu... Eu tô sem manual aqui. O manual de Super Metroid que eu tinha vendi pro Glaucio. Então, eu não lembro se no manual fala sobre o tubo de Maridia. Mas, se alguém quiser pesquisar o PDF aí do manual pra ver se fala alguma coisa interessante. Once again, we're going through a section a little bit backwards as well. Supposed to speed booster from where he's jumping currently. A gente fala que os jogos de antigamente eram menos intuitivos que os de hoje em dia são cheios de tutoriais. Mas muitas vezes a gente se esquece dos manuais, né? Que vinham junto com todo e qualquer jogo. Logicamente, se você comprava jogos originais, né? Obviamente. That's the casual way of doing it. If you don't know, you can just jump through there. It's pretty neat. I think I've just been doing it. I think even casually I did it that way. So, like, I don't think I remember ever taking that speed booster pathway unless I messed something up. I know, like, as a kid I did that because there was actually a save room down there. Bom, pra quem chegou agora há pouco, a gente tá vendo algumas cenas repetidas, né? Basicamente porque a luz do Runner caiu, a luz do Metroid Master, e ele teve que voltar do último save, tá repetindo alguns pontos, mas já tá quase chegando aí no ponto onde que ele tinha parado. Yep, for now I gotta go through Sector 6 to get there, though. Então, Edson, como eu disse aí, ele tá jogando sem timer porque a luz dele caiu, né? Então, ele meio que volta no meio do jogo ali, já não faz tanto sentido mais colocar real time. Oh yeah, no, that's one of the games that's like on my list to learn to speedrun soon. It's hard, but dang, it's just too much fun. Yeah, my games are hard in general. I've only beat a handful of them myself. Eu tenho aqui o manual do Zelda, A Link to the Past. Cara, é bem completo. Nossa, é muito lindo o manual. Fala muita coisa. Quem tem aí, ou quem já viu. Eu acho que o de Zeldinha tem pelo menos umas 35, 40 páginas. Metroid já tem menos, mas ainda assim. Engraçado no manual de Metroid é que fala o nome de alguns inimigos no manual, só que não fala o nome de todos. Então alguns nomes são canônicos e alguns outros nomes a própria comunidade inventou. Simplesmente não se preocuparam em nomear todos os inimigos. Happens to me way too often too. It's pretty tricky to get your missiles right into there. If you're like fast enough or lucky enough. Ok, tá passando fome agora contra o box. Vai morrer! Tem que tomar cuidado. Não pode cair na água porque a água tá eletrizada ali. Aquele último míssil que sai, parece que é RNG a altura dele, geralmente, às vezes ele vai mais baixo e pega Samus, né? Como ocorreu ali agora há pouco. Ok, agora ele teve sorte. Ok, tá safe agora, pode cair na água já. Cool. Thankfully after a little bit there, Lars is no longer electrified. Mas temos que reconhecer que ele passou mal. It's the actual box itself that's electrifying it. Exactly. Not the Core X, thankfully. Careful here. There we go. Nice. All right. Cool. Scaring me, man. Scaring me. It's scaring me. I was like, okay, no, I'm gonna take it slower now. And pô, Edson, parabéns aí, então, cara. Seu filho já tá na
Já tá na escola certa, então. Já tem um bom gosto. Com certeza ali, o cara... Ele tava bem apertado ali, porque... Assim, né? Aquela coisa. Se é casual, tanto faz você morrer. Agora... Em evento, é meio tenso. Nathan que o diga. Capa. Sim, ele já recomeçou uma vez também por causa da queda de energia. Então... Tá passando novamente aí pela coleção de Metroids. A família toda. Mais uma vez aí a Samus X tentando se livrar dos Metroids. Tá passando mal ali ela. E aí agora você tem a opção ou de ajudar ela, né? De matar os Metroids. Ou então de sair fora. Brincadeira, tu não tem opção não. Tu só sai fora mesmo. Eu gostava de odiar both Nightmare and Yakuza back in the day. But now I'm like, these are easy now. Or, well, okay, Nightmare's still like, yeah. But it's really not all that bad. Okay. Let's hope Squawker Z doesn't knock the power out again. Então, basicamente, aquele pedaço da estação ali se desprendeu ali, né? Levando os pequenos Metroids, levando a Samus infectada de Parasita X. E, enfim, é o fim da Samus X, né? Ou não? Vamos ver aí. Okay, now we're back in Sector 1 once again. We have defeat missiles, we can just start freezing all of these rippers here. Agora sim, a gente we'll see the defeat missiles in a second too, acabou de voltar aí no mesmo ponto. Se bem que ele tava. A energia dele caiu depois dos Golden Pirates. Daqui a pouco ele chega no mesmo ponto que tava antes. And then here's the Golden Pirate Room. It's about where we were like before the thing happened. So she always enemies on the bottom here, and they'll spawn in Golden Pirate. They're gonna be hurt from the back, but if you shoot them and they turn around, they're hurt from the front. It's like então, retornamos aí ao mesmo ponto. Very clean room right there. Very nice. Ele tá quase na galinha aí já. Alright, now we're in this room which has a bunch of rippers in it, and at the very end of it is the boss fights. By the way, headphone warning. Preparem os ouvidos. Que o bicho grita. Nossa, é uma das piores partes do jogo por conta disso. Nossa, esse Ridley aí é o mais desesperado da franquia toda. Ele tá muito puto. É engraçado como é que ele fica mexendo a mãozinha dele, né? As garras. É muito tricky fight, though. He does a lot of damage to you. He can sometimes grab you and drain your health as well. More the tail, that's the issue. Realmente é muito escândalo pra um chefe só. There we go. Com certeza, eu não preciso nem falar, né? Que esse Ridley aí é um meme dentro da comunidade de Fusion. Esse berro dele aí, exagerado. Melhor despertador que existe. I've never gotten a triple double on Ridley before. I've gotten two once, I think, and that's really it. It's really hard. Alright, let's see if I can get pacifist just for giggles. Tem muita gente que acorda com um canto do galo toda manhã. Mal sabem eles que o galo acorda com o canto do Ridley. É realmente uma coisa grotesca. Mas enfim, o Ridley forneceu aí o upgrade final, que é o Screw Attack. It might come in useful later, in handy later, for all we know. Like, o galo, just a little inkling I have. O galo, ele só
perde o sono porque ele acorda com o canto do Ridley. Repetindo aí pro Fredson. É muito ruim, realmente. It's still pretty decent in that game too, it's just not as good. And then out of this room we're gonna screw attack the platforms right here and then immediately shoot so we can antes do Fusion, a gente viu anteriormente o Ridley do Zero Mission. Bem tranquilo, yeah, né? Nice. Tanto o Ridley comum quanto o Mecha. São bem comportados, por assim dizer. Yeah. Come on, by the way, is the longest cutscene in the game. This is like 3 minutes long in English or something. A ridiculously long time just for mashing. But on Japanese version, it's about a minute or so. It's not as bad. Yeah, so if y'all need to take like a little nap, now's your time. We'll wake you up. If y'all need to get some water real quick, then you can do it right here. Yeah. Essentially, what's happening here is... Basicamente agora o computador tá falando aí com a Samus que, enfim, a Federação tá vindo e a Federação tá atrapada da situação e que basicamente eles querem capturar a Samus X viva. É, eles enxergam na Samus X um potencial militar e a Samus verdadeira quer matar a Samus X de qualquer forma porque ela representa uma ameaça para o universo. E o computador trancou a Samus ali. O computador não quer abrir as escotilhas agora. E a Samus basicamente faz referência aí ao Adam, né? Dizendo que basicamente se fosse o Adam operando aí a missão, com certeza ele entenderia ela. E aí, com isso, o computador pergunta o que o Adam faria nessa situação. E aí, a Samus disse, o Adam entenderia que enfim, independente se eu morrer aqui ou o que quer que aconteça, a gente tem que bater de frente porque, enfim, o universo é maior do que tudo que tá acontecendo aqui. Então, basicamente, a gente não pode deixar essa peste desse parasita vazar pra nenhum outro canto. E aí o computador, ele meio que eu realmente não entendi até hoje se esse computador, ele pegou na base de dados dele o computador tem a consciência do... O computador tem a consciência, ok. Então, a esposa disse aqui que o computador tem... Mas tem material oficial dizendo que o computador tem a consciência. A Samus diz que é como se tivesse a consciência, mas... Enfim. E no final, o computador meio que diz... alguma objeção, senhorita? Tipo, ele fala, o computador fala igual o Adam. Basicamente, a bela referência. Pra quem jogou... Oi? Exatamente. Referência aí a eventos do Metroid Other M. Olha aí, agora já temos um setup pra Samus X. Caramba, tiro na diagonal e míssil congelando na diagonal antes de cair. Ela não consegue se mover. Bem interessante esse setup. And then here's the Ice Beam Korex. It is the hardest Korex actually dealt missile in the entire game. I don't know if you go for it or not, but yeah. Sim, Anderson, I figured I would try. A minha esposa é a Franci, ela é runner de Super Metroid. It's like very precise. You have to like fall a little bit and then shoot your missile. Like, então Aline, você tá dizendo que as memórias dos comandantes são gravadas nos computadores, é isso que eu penso também. Eu não acredito que o computador tenha a consciência como se fosse algo, sabe, místico do Adam, não, porque isso...
Mas não só do Adam, porque, tipo, ela recupera isso do, banco de dados. Porque se fosse só do Adam, isso não explicaria o restante do comportamento ao longo do jogo. Sim, mas esse computador, isso que eu tô dizendo, esse computador não é só o Adam. Ele é todos os comandantes, basicamente. Eu também tô confuso, o Ruben. Não, Lucas, o jogo tem... Tem 19? Quer dizer, 18, 20 tanques, eu acho. Não lembro agora exatamente. Lógico, é um número par, mas... Bom. I've never done the low height. Oh, hello, Beastie. Yeah, this is Mega Metroid. Ok. É um momento crítico. Ele tá quase morrendo agora, ele tem que levantar antes do... do Omega Metroid... Omega Metroid com o rabo cortado. Atacar. Só que não. Nesse momento aí, a Samus X entra na frente e protege a Samus. Só que não. Samus X só... só tá lutando aí contra... o Metroid, que é o... o que o X faz, né? O X pelo menos tenta fazer. Com certeza absoluta, se a Samus X escapa da estação, o objetivo principal dela seria terminar o resto dos Metroids do universo. E GG. Metroid Fusion concluído. As far as I'm aware, we're pretty far ahead, so it's, that should be a big deal, I think. Well, that will be up to Retro Gaming Live staff. Yep, up to them entirely. Pois é, Aline, tu podia estar comentando aqui junto. Tu entende mais isso aí do... do rolê. Eu realmente não sabia que... que... não dava pra fazer corrupção de memória no japonês. Mas enfim. I would love someday if Metroid 5 happened. I'm not sure if it ever will, but... se quiser subir, muito bem-vindo aí. Teremos agora o Metroid Remake. Another Metroid 2 Remake. Olá, Leaf! E aí, Aline, beleza? E olá, chat! Vou te deixar falar um pouco aí sobre o Metroid Fusion, se tiver algo a acrescentar. Ah, bom, sobre a diferença de versões, no caso, ele tá usando o japonês por causa da questão do texto, só que a versão japonesa, ela é a versão atualizada do Metroid Fusion, já que a primeira versão mesmo, lançada, foi nos Estados Unidos, por incrível que pareça, então a versão americana que é possível executar justamente a corrupção de memória, enquanto na japonesa, devido à correção de bugs, não é possível fazer essa quebra. Interessante. Meio raro isso, não? A primeira versão produzida, então, é americana. Exatamente. Geralmente, os jogos, geralmente a primeira versão sempre é a japonesa, mas no caso do Fusion é o contrário. Então, geralmente o pessoal que quer correr a corrupção de memória vai usar a americana, por mais que seja lento nos textos, né? A corrupção de memória você pode setar no setor 4, né? Que é Aqua, se eu não estiver enganado. Sim, é porque você destrói tem que destruir um determinado número de blocos no setor Aqua para setar a corrupção de memória. Ruben, então, com a corrupção de memória, você simplesmente
pula pro final do jogo. Simples assim, você já vai simplesmente trigger já a última batalha com o Metroid, né? Na sua forma final. E você skipa boa parte do jogo, assim você finaliza o jogo rapidamente. Só que você tem que chegar no setor Aqua, acertar a corrupção de memória e progredir no jogo até um certo ponto para justamente executar o glitch. Porque o jogo, ele tem um sistema assim que você não pode fazer uma quebra de sequência. Porque se você errar a quebra de sequência, né, é possível fazer uma quebra de sequência normalmente. Só que se você quebrar, o jogo vai dar soft lock. Tem essa questão. Então, essa é uma quebra de sequência que conseguiram descobrir faz pouco tempo. E com essa quebra de sequência, você simplesmente é jogado pelo final. Né? Mas é possível você jogar, por exemplo, fazer um boss antes do outro. Só que se você fizer isso, o jogo vai dar soft lock. Aí, no caso, essa memória de corrupção é... Né? Que imagina, já se joga diretamente pro final já conta, e o jogo meio que entende como se tivesse já feito tudo, então já facilita pra fazer a run. Imagino que o jogo dê softlock, porque se você faz um boss antes do outro, o computador vai te mandar fazer uma missão que tu já fez, e aí não sai disso, né? Suponho. Exatamente. O jogo crasha. Porque justamente, né, pelo fato de você toda hora ter que receber as missões do Adam, né, do computador. Então, né, você não, fazer a quebra de sequência é complicado. Mas é possível, só que acontece isso. E no caso, a corrupção de memória facilita muito a quebra de sequência, só que você não faz os outros bosses. Você simplesmente é só jogado para o final mesmo do jogo. Entendi. Bom, pessoal, a gente vai fazer uma pequena pausa aí. Daqui a pouco já teremos Another Metroid 2 Remake. Logo na sequência, daqui a 2 a 3 minutos, o mesmo runner vai correr, né? O Metroid Master. E ele já deve estar se preparando aí, configurando o setup. E... Aline vai permanecer conosco? Vou. Então, beleza. Vai ser de realmente grande ajuda. Então é isso, galera. Daqui a pouco a gente tá de volta.